A cerveja é muito democrática. É pro cestinha, pro tampinha, é pra tímida e pras que não param de falar. É pro romântico e pra esse troglodita aí. Pros afinados e pros... Nossa, que é isso? A cerveja é pra todo mundo. Uma cerveja, por favor. Só não é pros menores de 18 anos. Você é maior de idade. Tá liberado. Dono de bar, exige identidade. Consumo responsável. Essa é a marca registrada da Ambev. Bebida alcoólica proibida para menor de 18 anos.